Boa, beleza, morcegos e morcegas da nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos, galera, nosso Dimensão X aqui em Pixelmon. E, galera, se liga, onde é que eu tô, mano? Olha só, velho, que isso, mano? Virou explorador isso aqui? Calma, exploradores vai voltar. Pelo menos se a gente conseguir salvar o negócio. Mas não, cara, não é exploradores, é Pixelmon mesmo. O que que eu tô fazendo aqui, galera? Eu tô pegando carvão aqui meio que desnecessário, porque eu já tinha pego bastante. Eu tô pegando é pedregulho, mano. Pô, mais ferro ali. Por que, galera? Por que que eu tô pegando pedregulho? Pensa um pouquinho. Porque é o seguinte, galera, muitos de vocês... What? Que é isso? Eu não tinha pego isso aqui ainda. Que é isso? Isso aqui deve só com ferro. Deve ser. Bom, enfim, galera, eu tô pegando aqui pra gente pedregulho, mas é muito pedregulho mesmo aqui. Pelo menos pedregulho é fácil de pegar, né, velho? Quebra rapidão, tô nem gastando uns ferros, não. Aqui, na verdade, eu já até encontrei. Eu tava precisando de ferro, então nem precisei mais detonar os bishops. Aqui eu já encontrei bastante ferros. E, galera, bom, o que acontece? Vamos fazer uma plataforma pra gente conseguir capturar outros lendários. Mano, uma coisa, eu fico feliz que vocês não me odiaram, porque, tipo assim, velho, eu não matei o Articuno, tá? Foi ele que se matou. Tudo bem que, tipo, eu poderia ter feito uma estratégia diferente, que ele ia se bater, mas é porque eu não sabia que ele se batia, nem quando acaba os PPs, então não foi eu. O assassino de lendário não matou o Articuno. O Articuno foi o auto-suicida ali, ele foi kamikaze, entendeu? É mais ou menos isso. E galera, eu nunca vou dar spoiler no título do vídeo de lendário. Eu sempre vou colocar, tipo, quando eu enfrentar algum lendário, eu vou colocar assassino de lendário versus tal lendário. E aí vocês assistem até o final e vê se eu matei ou não, né? Igual do Celebi lá. Celebi não, na verdade. Como é que chama? O Silcune, né? Tipo, capturei o Silcune, muita gente achou que eu ia derrotar ele. Mas enfim, aquele Articuno tava no papo. Eu acho que realmente, assim, os lendários aqui, ao mesmo tempo que ele entra muito fácil, assim como, se não me engano, o Celebi entrou de primeira, né? E o Zapdos entrou de segunda. Tem pokémons que demoram demais, igual a primeira vez que eu derrotei o Zapdos. Putz, mano, o bichinho foi difícil, mas foi difícil. Galera, eu tô quase lotando já aqui. Eu tenho só mais uma picareta. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tenho 11 packs de pedra, né, de pedregulho. Então já dá pra fazer uma plataforma. Nossa plataforma vai ser bem simples, não vai ser estrutura, nada do tipo, entendeu? Vai ser plano. E a gente vai fazer essa estrutura, galera, pra quê? Pra gente capturar o Lugia, né, como eu falei pra vocês. E de quebra, se a gente conseguir, a gente consegue capturar também o Kyogre, né, dessa forma. Eu sei que o caso já tem um Kyogre. Eu não perguntei pra ele as coordenadas que ele conseguiu o Kyogre. Oh, mas... Diamante? Diamante! Mas, né? Se fosse Lucky Block, eu ia ficar feliz. Aqui no Safari, mas, tipo, diamante não serve pra nada. Bom, deixa eu ver como é que tá indo aqui, cara. Acho que já... Já deu? Deixa eu ver. Ah, tem um aqui, ó. Tá me tirando. Cara, eu acho que já deu. Vamos voltar. Vamos lá pra casa. Entendeu? E agora a gente vai pro... Ah, já sei. Cara, assim, como ele vai fazer a plataforma e pode aparecer qualquer tipo de lendário, vamos levar alguns itens especiais aqui pra gente. Vamos levar então aqui... Não é aqui, não. É aqui. Vamos levar... Revive. Ah, vamos levar tudo. Max Revive. Super poção e tá massa. Bom, se aparecer também, a gente usa o Scizor, caso o Kyogre apareça. A gente usa o Marowak, caso o Lugia apareça. É, que ambos têm The Weaver. O Zapdos, não. O Espinhento pra, né, paralisar. E o Zapdos pra ficar se curando. E é isso. E eu vou... Sinceramente, eu acho que eu vou levar isso aqui na minha jornada. Vai, vamos pra lá. Beleza. Isso aqui vai embora. Bom, massa demais. Deixa eu... Tem muito item aqui. Ah, não. É bom deixar aqui. Eu preciso de... Preciso de madeira, né, cara? Eu gastei todas as madeiras pra fazer os palitos, os gravetos. Porque a gente vai precisar colocar as tochinhas na plataforma. Bom, deixa eu pegar então aqui as coordenadas. E vambora. Bom, beleza, galera. Vamos lá, então. Ó, TP. Um tovão. E partiu. Massa, tá aqui. Agora deixa eu só dar uma olhadinha, galera. Deixa eu ver se realmente... Aqui é Deep Ocean. Porque, ó, Deep Ocean, exatamente. Então a gente vem pra cá, ó. Pra cá, toda vida, ó. Retão. Porque tanto o Kyogre quanto o Lugia, eles aparecem em Deep Ocean. Só que o Lugia, ele aparece quando tem alguma base,
Entendeu? Vocês se lembram na Lenda dos Campeões? Se você não assistiu a Lenda dos Campeões, cara, tá na descrição, assiste lá a nossa série. E que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Enquanto você espera um novo episódio, né? Aqui do Dimensão X e do Safari, você pode assistir, então, o do Safadão lá. E aí, galera, vamos lá, então. E lá, cara, tinha uma hora que aparecia, tipo, era muito, mano. Era muito. Galera, eu tô com esse óculos aqui porque eu não sei onde tá meu óculos de grau normal. E como esse aqui é de grau também, então é sussa. Então eu tô usando esse, pra não ficar com dor de cabeça nem nada. E o bom desse óculos Gunnar, velho, é que, tipo, ele... Véi, ele é maravilhoso, cara. Ele, tipo, ajuda muito na questão da visão, saca? Tipo, não deixa com dor de cabeça. Aquela iluminação que entra muito nas suas vistas, entendeu? Ele ajuda bastante. Ele quebra muito a luz. Bom, vamos lá. Eu vou colocar aqui 64 packs desse aqui. E a gente vai voltando. E vamos ver se a gente tá no Deep Ocean. Vamos ver... Cara, eu espero muito, ó, que funcione essa nossa estratégia, galera. Sério. Eu vou fechar aqui. Bater aqui. Deixa eu ver se a gente tá no Deep Ocean. Tá no Deep Ocean. Massa. Então vamos lá. Eu acho que eu vou fechar lateral aqui, galera. Eu vou colocar 32 pra cá. E 32 pra... Será? Acho que não tem necessidade. Acho que... Tipo, na verdade eu vou fazer o seguinte. Liga aqui. Meu Deus, o que eu fiz? Que isso? Apertei shift junto. Aí, pronto. Vamos colocando. Nossa, achei que era o Kyogre no fundo, velho. Mas é uma... Não é o Kyogre, não. É um tubarãozinho. Vamos lá. Até acabar as tretas aqui. Beleza. Fechou. Caramba, hein. Ficou grande isso aqui. Eu acho que eu vou fazer o seguinte agora, ó. É daqui pra cá. Vamos lá. Ó, beleza, o último, massa. Agora a gente vai... Olha os Pokémon aparecendo ali, ó. Os Pokémon na fileira, velho. Que da hora. Véi, vai spawnar. Nossa, o Dragonite. Mano, a gente vai pegar o Dratini do Heitor. Nossa, a gente vai pegar o Dratini do Heitor, com certeza, mano. Deixa eu fechar essa delícia, cara. Que massa, que massa. Vamos lá. Ó, galera, tá acabando aqui. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Deixa eu ver. Vai dar certinho, mano. Olha o Dragonite. Blastoise. Mano, acho que essa área aqui já vai ser o suficiente, cara. O difícil vai ser preencher tudo, né? Mas eu acho que a gente vai conseguir. Vamos fechar lá. Vamos lá, galera. Ó, 10. Olá, tá quase chegando. Vai chegar. Chegou certinho. Beleza, galera. Oi, Slowbroshine. É você mesmo. Vem. Pera aí, deixa eu ver. Ele tá com o XP Share. Tá massa. Não me devolve. Vai. Vamos lá. Thunder. Cara, eu vou fazer uma casinha aqui, velho. Na moral. Ó, o Max, eu peguei um revive. Cara, cadê outro? Não tinha um Dragonite ali? Agora ele tá ali. Caraca, que sensacional, velho. Sensacional. Eu não vou capturar aquele Dragonite não, tá, galera? Eu quero um Dratini. Vamos torcer pra que apareça um Dratini. Bom, então o que eu vou fazer, galera? Agora. Eu empurrei o Blastoise. Vamos fazer o seguinte, mano, vai ficar muito épico. Vamos fazer 32 pra cá. Então, vamos mandar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Então, aqui é a metade. Beleza. E aí, galera, aqui é a metade. Então eu vou fechar metade nesse vídeo e a outra metade eu fecho no vídeo que vem, até porque eu acho que não vai dar os packs, né? E aí, galera, eu quero perguntar uma coisa pra vocês. Eu tenho pós-graduação esse final de semana, vai estar bem corrido. Eu posso pegar só os pedregulhos, galera, no Game Mod, entendeu? Porque aí eu pego em vídeo mesmo, entendeu? Mas eu só pego se vocês permitirem. Eu não vou pegar e fingir que eu peguei, tá? Igual agora há pouco eu tava minerando. Falei, vou mostrar pra galera. Mano. Caraca, que Pokémon é aquele ali, mano? E eu acabei... Nossa, olha o tamanho desse tubarão, véi. Carai. Olha isso, eu quero esse tubarão pra mim, mano. Feraligatr ali.
Sai, Teta Cruel. Eu quero tubarão e ele tá vindo em mim. Tá vindo em mim. Tô vendo. Foi. Foi. Nossa, Sharpedo é nosso. Nossa, ele é boss. Caraca. Por isso que ele é enorme. Então vai, Thunder. Ah, desviou. Desviou de novo. Boa. Skill. Ah, velho. Ó, Light Claw. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ah, e outra coisa, galera. Eu tenho que pegar minha roupa de mergulhador, velho. Eu tenho que ir lá em casa. Então vou fazer. Vai lá em casa, vai. Barra kill. Beleza. Vamos lá, vamos pegar nossa roupinha então. Não, primeiro, né? Deixa eu tirar isso aqui. Tem que tirar também a botinha. Tá, a roupa do mergulhador tá onde? Onde que eu pus ela? Não me recordo agora. Tá aqui, achei. Tá, então beleza. O peitoral vem. A calça vem. Vou ter que tirar, né? Põe aqui. E. Alguma coisa ruim que eu posso jogar fora. Ah, mestido. Pronto, a mestido vai embora. Beleza, pronto. Agora que eu virei o Iron Man de novo, galera. Olha lá. Vamos voltar. Lá pra QTP. Massa demais. Mano, fantástico, cara. Fantástico. E agora vamos torcer, né, velho? Porque eu acho que o Lugia aparece de dia, não aparece de noite, não. Ou tô viajando. Acho que tem um Shellder boss aqui. Beleza. Cara, de noite já apareceu muito mais pokémons. Deixa eu fazer um... Pokéolo. Tá. Vamos lá, espinhento. Sai fora, você. Espinhento, acerta. Vai lá, eu quero que você ganhe XP, mano. Você merece. Nossa, espinhento, você tá muito mal, cara. Payback e Safari Ball. Tá legal, vai. Vamos voltar lá pra nossa estrutura. Eu acho que vai ficar fenomenal. E torcer... Ai! Porcaria. Eu vou ter que fazer uma escadinha, mano, pra quando eu cair. Porque sabe como é que é marmota, né, velho? Pera aí, deixa eu dar uma voltinha. Aí, beleza, galera. Cheguei aqui. Mano, vai dar muito certo. Vai dar muito certo. Tô muito feliz com isso. Vocês não têm ideia. E se eu fosse da equipe Aqua, eu ia fazer um ginásio aqui. Mano, ia ficar bonito, hein, velho? Nossa. E galera, eu ainda vou criar aqui, tá, o meu ginásio. E também vou chamar o Niobo pra gente criar o forte do... Como é que chama lá? Da equipe Magma. Só que, nossa, como tá demorando tudo isso. Vai lá, vamos lá, vamos continuar. Mano, até que enfim o Oshawott. Até que enfim, dessa vez, por favor, não derrote o Oshawott. Eu sou o rei de derrotar o Oshawott. Pronto, Shellder não. Thunder. Cara, o Thunder ele erra muito, né, cara. Olha lá. Tem uma grande chance de errar. Certo, Oshawott. Não acertei. Vai com cuidado. Oshawott! Vem cá, Oshawott. Oshawott, vem cá. Ai, olha que sapeca. Ele vem em mim? Vai? Boa. Vamos lá. Thunder Wave. Cadê aqui o... Vamos lá, o Scissor. False Sweep. E agora a gente usa aqui uma Dive Ball e GG. Mano, olha o tanto de Pokémon que já tá na nossa plataforma, véi. Cê é louca, Shura. E esse Oshawott é fêmea, que massa. A gente pode fazer aquele cachorrão perfeito. Embora eu acho que não existe muito, saca? Ele perfeito. Vamos lá, vamos continuar. Cara, não é possível. Não é possível que eu caí na água, não. Não caí, ufa. Vambora. Deixa eu tirar aqui, eu vou colocar o aqui na frente. Vambora. Aí, galera. Véi, ó, tô de Pokémon, véi. Mas tá difícil, saca? Tá difícil, porque, mano, é muita coisa. Tem uns bosses aqui já spawnando. Vamos ver se a gente consegue. Vamos ver. Sai daí. Cara, os Pokémon já me derrubaram um monte de vez aqui, véi. Bem complicado. Deixa eu ver. Vai lá, Kingler. Eu quero aquele Kingler. Bateu no Slowbro. Vai. Beleza, vai. Kingler. Vamos ver de qual que é. Me deu uma poção. E acho que tinha outro boss ali. Só que eu acho que sumiu. Eu acho que vai ser mais favorável colocar assim, ó, primeiro, ó. Porque
Dessa forma eu vou conseguir colocar... Fazer uma base mais rápida. E quem sabe com essa base mais rápida, né, não apareça. E, mano, tá demorando muito a aparecer, tipo, qualquer tipo lendário. Quando eu tava aqui, quando eu achei esse bioma, na verdade, mano, era toda hora, velho. Toda hora tinha, você lembra disso? E inclusive em off, mano. Em off, depois que eu entrei assim, apareceu uns três lendários de uma vez. E agora nada. Tô triste. Mas vamos lá. Não vou desistir, não. Ah, não. Ah, não. Acabou? Ah! Galera, acabou meus pedregulhos, velho. Olha o tanto que falta ainda pra fazer a plataforma, velho. Nossa, velho. Nossa, nossa. Nossa, aquilo ali é um crown down? Não pode ser. Cê é louco, cachorro. Vocês querem ver uma coisa muito massa? Quer dizer, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Rápido, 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 rápido. Vamos. Ó, mostrar uma coisa muito massa pra vocês dessa treta aqui, ó. Ó, ó, se liga, se liga, se liga. Se liga aqui, ninja. Vai lá, de primeira, mano. De primeira. Ai, meti a cabeça. Não, mano. Pula direito, seu animal. Ele não tá pulando. Tá, volta. Esquece. Esquece que eu ia mostrar pra vocês. Não tava dando certo. E esses dois aí sem vergonha? O que vocês estão fazendo, sapecão? Cara, esse crown, velho, ele vai dar Slowbro. Mano, ele vai dar Master Ball pra gente. O outro, Mega Punch. Esse aqui, esse vermelhão, velho, vai dar Master Ball, velho. Tô sentindo. Vai. Master Ball. Sword Dance é bom. Mas... Qualquer coisa a gente põe de novo. Ah, não foi. Poison Jab. Putz, não, desisto. Dá pra desistir. Então, galera, é isso. Tipo, ó, vocês podem ver que toda noite aparece aí pra gente. Ó, tem um Zubat Boss voando ali. Sempre tá aparecendo o Dragonite, então é bem provável que a gente vai encontrar um Dratini, né? O Dratini do Heitor aqui. Só que, mano, eu preciso de muito pedregulho, cara. E aí vocês colocam no comentário agora, por favor. Eu posso pegar no Game Mod os pedregulhos, velho? Porque, putz, eu fiquei praticamente uns 30, 40 minutos pegando aqueles packs lá, minerando. E pra dar só isso, entendeu? E aí, galera, como eu falei, eu tenho pós-graduação esse final de semana e tal. É bom dar uma descansada de sempre, entendeu? No domingo. E aí, né, eu preciso saber se vocês me apoiam nessa treta aí, tá bom? Pera, deixa eu detonar esse safado aqui. Raid Dance? Não. Não quero Raid Dance. Eu quero esse boss aqui. Vai. Boa. Vamos. De primeira. Pedra do Sol. Mas que meleca. Cadê os pokés? E eu quero muito... Tem outro... Ai. Tem outro boss aqui. Vamos lá. Crowd, você tá me devendo uma Master Ball. Vai. Me dá. Caiu, foi tudo aqui, mano. Curse. Ah, não quero nada disso aqui não, velho. Galera, vocês querem ver uma coisa muito legal? Vou mostrar pra vocês agora. Agora vai dar certo. Olha só. Pedra de raio. Eu já tenho os apps, então tchau. Seria só pro Pikachu, mas eu tenho um monte também. Vamos lá. Ó. De primeira. Se liga. Deu errado. Meleca. Vai. Abaixa de novo. Nossa, o tanto de boss aqui, velho. Vai. Afunda. Isso. Véi. Vai ser sensacional esse salto. Vai ser sensacional. Sensacional, Silkyune. Silkyune. Não, Silkyune, sua ameba. Pula mais alto. Vamos ver. Eu vou conseguir. Vai na fé. Só que eu tô pulando antes da hora. Vai, afunda. Isso. Isso, agora vai. Vai dar certo. Véi, teve uma hora que eu consegui fazer em off só de boa, mano. Vai fazer o seguinte. Tem que fazer o... Eu não vou desistir até conseguir, véi. Cara, o que é esses... Essas pedras voando aí, véi? É algum item massa? Ó, Silkyune. Agora é nóis, vai. Cadê? Tá ali, ó. É ali, mano. Só vai. Mano, você tá subindo muito rápido! Não! Que péssimo, marmota! Eu vou conseguir, pera aí. Ó. Tá aqui, ó. Vamos mover. Mais pra cá. Agora vai. Vai. Só vai, Silkyune! Aí, Silkyune! Conseguiu agora! Maravilha! Só que eu perdi todos os boss aqui. Ai, tristeza a vida. Beleza, galera? Então é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui, montando nossa plataforma.
quem sabe eu não convido alguém pra me ajudar. E por favor, cara, por favor, me ajudem. Deixem eu pegar essa delícia. Eu preciso desses pedregulhos, tá bom? Galera, vou nessa. Um grande abraço, fica na paz. E até amanhã com mais Dimensão X aqui no canal. 10 horas da manhã, 10 mil likes. Nessa tretinha. Valeu!